Fala galerinha, bom dia! Vamos iniciar mais uma pescaria hoje. Hoje estou com o Emanuel, parceiro de pesca. Galera, hoje a pescaria vai ser um pouco diferente. A pescaria vai ser aqui, ó, na praia, galera. Eu tenho certeza que não tem nenhum vídeo no canal de pescaria de praia. Então hoje, esse vídeo vai ser o primeiro do canal, beleza? Então eu espero que vocês gostem desse vídeo. Já peço para se inscrever no canal, deixar seu like, aquele comentário e vambora pra pescaria! Galera, ó, aqui é uma vara da Lumis, 4,20 metros. Tem esse mulinete da Abotrois, esse mulinete 5.000, muito bom para arremesso. Tô usando uma linha cônica, ela tem esse arranque de 0,57, mais a linha principal de 0,18, ok? Esse aqui é um chicotinho básico, então até um pouco longo esse chicote. Tô usando um rotorzinho, ó, as miçanguinhas e umas pernadas. Esse é um anzolzinho aqui, meio cor de ouro aqui, na parte de baixo, menor um pouco. E na parte de cima um anzol um pouco maior, pra ver se entra um peixe maior, né? Beleza, galera? As iscas que nós vamos utilizar vai ser camarão e sardinha. E vamos embora ver se sai uns peixinhos hoje aí, né? Aí, galera, vou usar esse iscador aqui, ó. Muito bom esse iscador. Vou estar colocando na descrição do vídeo a marca e onde comprei, beleza? Então, vamos começar com a sardinha. É bem simples. Colocou aqui um ponzol. Deixa eu pegar aqui na cor. Aí galera, ó, colocou o anzol entre esse meio desses dois arames aqui, ok? Dessa forma que o anzol fica exposto. Vai pegar lá, estricou, vai passar. Aí galera, como é que fica a isca, ó? Bem apresentada. Show de bola. Agora vamos iscar o camarão. Galera, eu gosto de tirar a casca do camarão. Vou fazer a mesma coisa, ó. Coloquei o camarão aqui. Vou pegar um anzolzinho, botar no meio aqui. E vou estar passando esse elástico, que a gente chama de elástico tricô. Elástico de amarrar a isca, né? Beleza. Camarão, galera, é bom sempre vocês dar uma amassadinha assim, para soltar as fibras, ok? Pronto aí, ó, como é que fica bonito, bem apresentado. Beleza? E agora vamos para pescaria. Após o arremesso, vocês têm sempre que se ligar nisso aqui, ó, abrir a flição, porque se bater um peixe grande, não vai estourar a linha. E para arremesso, eu usei esse dedômetro aqui, galera, ó, muito bom para fazer o arremesso, beleza? Então, agora é só esperar bater o peixe. Valeu! Galera, acho que tem um peixinho aqui, hein? Vamos ver, vamos ver. Galera, é peixe bom. Pode forçar muito, porque a linha é fina, vai estourar. Com a pressão um pouco aberta, se o peixe correr, se bota correndo agora, vai estourar a linha. Olha lá, galera, olha lá, olha lá, galera, olha lá. Olha lá, galera, que eu peguei. Ah, garoto, olha lá, galera. Isso é o Taibandeira. Olha que gigante, galera. Galera, olha o tamanho desse Taibandeira. Ah, garoto. Show, galera, aí, ó. Bateu na sardinha, galera. Galerinha, eu vou estar levando esses peixinhos para comer, porque tem tempo que eu não como peixinho. Vou aproveitar e pegar esses peixes bonitos aqui, ó, para fazer um frito. Valeu, galera. Olha de novo aí de pertinho. Valeu. Aí, galera, acho que o Emanuel pegou um peixinho aqui de beirada, ó. Ele tá fazendo os arremessos mais próximos aqui à margem, aqui, ó. E eu tô um pouco mais lá pra dentro. Ó, que é isso aí? Ó, galera, uma Parati, galera. Olha só, galera, Parati. Ô, barbudinha, galera, olha só. Peixe bonito. Show de bola, galera, aí, ó. Esse peixinho é muito gostoso, galera. Fritinho. Olha, galera. Peixinho bonito. Segura esse peixe aí, Manuel. Mostra pra nós aí. Pega por baixo dele aqui, ó. Pra mostrar. Aí, galera. Aí, ó. E esse é pro frito, né, Manuel? É isso aí, galera, mais um peixinho na linha, hein? Pega ele cate ali, Manuel. Minha vara tem uns 10 minutos que não tem ação. Então a regra é básica. A cada 10 minutos você tem que conferir sua vara na peça de praia. Se você não ver, se não tiver nenhuma ação, né? Então vamos estar verificando se tem alguma coisa agarrada aí. Desse Papa Terra, galera, olha só! Olha o tamanho desse Papa Terra! Galera, olha só o tamanho desse Papa Terra! Olha, galera! Galera, quem conhece sabe que Papa Terra não cresce muito. E olha o tamanho desse daqui, galera! Olha só! Coisa mais linda, galera! Ó, de pertinho, ó! Que lindo, galera! Ele encolheu o anzol. Olha lá, ó, galera, a boquinha dele. Galera, esse aqui também eu vou estar levando pro meu consumo. Igual eu falei, tem tempo que eu não como peixinho. Então, esse peixinho que foi pego hoje, a gente vai estar comendo ele aí. Coisa linda. Galera, aqui é o peixinho aqui. Ó, tem peixinho agarrado aqui. Não tem não. Outro, galera. E tá vendo a tempestade aí? Filma lá, manda pra ver. Olha lá. A tempestade que tá vindo. Isso aí. Galera, esse peixe tem que manusear ele muito bem, porque ele tem esses corões aqui, ó, dos dois lados e aqui em cima. Se pegar em você, dói, tá? E não para de doer não. É, galera. Galera, novamente, isso aqui eu vou levar pra me comer. Tá um tamanho bom. Galera, acho que entrou outro aqui. Vamos ver. Aí, galera, aí, ó, bagre amarelo agora, galera. Aí, galerinha, bagrezinho amarelo. Esse aqui eu vou estar soltando porque é muito pequeno. Vou estar tirando o anzol aqui e fazendo a soltura dele, galera. Galera, esse aqui bateu um camarãozinho, tá? Agora eu vou estar fazendo a soltura dele aí. Coisa bonita, galera. Foi pra vida, galera. Olha ele aí, ó. Vai, bichinho, vai, bichinho. Vai, vai. Já foi, galera. Aí, galera, ó, esse de baixo, camarãozinho, filezinho de camarão. E aqui em cima, filezinho de sardinha. Tá vendo, ó? O anzol sempre expulso, tanto esse quanto esse aqui, ó. E aí, pessoal, agora vamos ver se sai um peixinho aí, né? Claro. Papa Terra. Aí. Coisa bonita. Vamos ver se eu consigo soltar ele. Aí, ó, galera, ó. Esse aqui eu vou estar soltando. Vamos lá acompanhar a soltura dele. Quase bateu o peixe. Fala, galerinha, vamos encerrando o vídeo por aqui. A pescaria foi bastante divertida, bem legal. Esse é o primeiro vídeo no canal que eu faço na pescaria de praia. Particularmente é a pescaria que eu gosto bastante. E vou estar fazendo outras pescarias de praia, galera. Tô levando uns 3 peixinhos para comer em casa. O Emanuel também tá levando uns 2 peixinhos. Para quem já me conhece e acompanha o canal, sabe que 99,9% dos peixes que eu capturo, eu solto. Mas hoje, como pescaria de mar, tem essa vastidão de água e de ecossistema, eu vou estar levando esses 3 peixinhos para estar comendo aí. Beleza, galera? Então espero que vocês gostem desse vídeo. E até o próximo vídeo. Valeu!